Olá, estudantes do oitavo ano A e B. Olá, professores aí que estão participando do Feirão das Eletivas, coordenação, direção, pais e responsáveis. Eu sou o professor Pablo. Sou responsável pela disciplina de eletiva 1 no oitavo ano A e também no oitavo ano B, né? A disciplina de eletiva 1, que tem aprofundamento em ciências da natureza. E no oitavo B eu também trabalho a disciplina de ciências, tá? Mas a eletiva 1 eu trabalho nas duas turmas, ambas com um aprofundamento em ciências da natureza. Como proposta, né, de trabalho nesse momento, nós estamos até no feirão das eletivas, acontecendo aí referente ao primeiro semestre, e de forma remota, né, devido à questão da pandemia, e devido a isso, nós estaremos apresentando os projetos, né? As etapas dos projetos que foram desenvolvidas na disciplina de eletiva 1, por parte dos estudantes. E lá no início do semestre, nós buscamos, né, uma temática que ela estivesse relacionada com ciências da natureza, mas que ao mesmo tempo ela tivesse relevância para o estudante. Então, que fosse uma coisa relacionada ao cotidiano, que fosse algo relacionado à atualidade e que de alguma maneira, né, fosse causar um impacto positivo ao estudante. E em relação a isso, nós chegamos com a temática da parte da geração de energia. Então, todo o projeto da eletiva 1, né, com o aprofundamento de ciências, ele está voltado para essa temática da geração de energia. Então, nós temos ali como título do projeto, né? Na ação e na geração, a energia em transformação, que foi o projeto desenvolvido, né, por parte dos estudantes ao longo do semestre. Inicialmente, eu, como professor, dei um direcionamento geral, né, da temática. Então, foi passado alguns conceitos fundamentais relacionados à parte dos estudos de energia. Então, o que é uma energia renovável, o que é uma energia não renovável, quais são as fontes de energia que são utilizadas. Então, nós tivemos esse primeiro contato teórico, mas a partir desse momento, os estudantes, de fato, eles foram protagonistas e foram eles que buscaram todas as informações relacionadas ao projeto e eles também que desenvolveram todas as etapas. Logicamente que eu, como professor, estava ali por trás, né, fazendo o auxílio, tirando dúvidas, solucionando algum questionamento, mas todo o projeto foi desenvolvido por eles. E para facilitar, né, nós dividimos o projeto por etapas. E aqui posteriormente, né, eu vou estar mostrando os resultados dessas etapas que os estudantes desenvolveram. Mas em síntese, na etapa inicial, eles pesquisaram quais eram as fontes de energia renováveis que são utilizadas aqui no Brasil. Em seguida, eles escolheram uma das fontes pesquisadas ali e esquematizaram como que ela funciona, né, através de um desenho. Depois eles pesquisaram a vantagem e a desvantagem da utilização dessa fonte de energia com a elaboração de um mapa mental. Então, eles já aprenderam como que funciona um mapa mental, como fazer um mapa mental, né? E eles criaram os próprios mapas mentais, né? Diretamente ligado ao que eles estavam pesquisando. E por fim, né, eles criaram um modelo, uma proposta de modelo, como se fosse uma pequena maquete representando ali a fonte de energia que foi estudada ao longo do semestre. Como os estudantes foram protagonistas, né, como eles buscaram as informações, cada um acabou estudando uma fonte de energia diferente. Então, alguns estudaram a eólica, outros as hidrelétricas, outros a geotérmica. Então, houve essa mesclagem de estudos, porque foram eles que escolheram o tema proposto, ao qual estariam buscando novas informações. Então, agora com vocês é a apresentação dos trabalhos realizados pelos estudantes.
mais, um final, um excelente final de semana e tchau, tchau. Fiquem bem. Professor, tudo bem? Boa noite. Esse é o meu projeto que eu fiz com os materiais que eu tenho em casa. É sobre a energia solar, que foi o tipo de energia que eu escolhi. Bom, então aqui nós temos o inversor para ajudar a transmitir a energia para casa. E aqui na casa temos as placas solares, que eu fiz usando raio-x.